bem-vindos ao meu canal, hoje de novo por aqui. E hoje nós vamos de vlog. Hoje nós vamos de vlog de sábado e domingo, no final de semana. E estamos iniciando o title do dia. Se você quiser conferir, é só assistir no vídeo e vem comigo. Compartilhar aí meu dia com vocês. E vamos lá, né? Dia de sábado é dia de arrumar a casa, bem assim, direito, lavar roupa, dar banho na cachorra, baldear, essas coisas que vocês já sabem. Então, vamos lá. Se você quiser conferir, já colei, né? Bora comigo. Eu acabei de acordar. Acordei 3 e pouco da manhã. Não consegui dormir mais. Aí levantei agora, 5 horas. E vou iniciar, né? É o que eu tenho que fazer mesmo. Tenho que sair, tenho que ir no shopping atrás de um vestido pro casamento casamento da Luana, que eu sou demolete, e são todos iguais. E acharam um vestido lá no shopping. Vou lá pra ver se ainda tem ele, né? Então bora lá ver o meu dia aí. Eu que lute, olha o tanto. Isso porque eu nem tirei a roupa de cama ainda, tá? Literalmente eu que lute. Vocês lavei ontem. Até vídeo de como eu lavo meus pincéis aqui pra vocês. Não tá aí todo dia. Meus pincéis e minhas esponjinhas. E agora eu vou colocar a primeira remessa pra bater, que são as pretas. E aí vou varrer a casa e a área enquanto ela bate. Aí eu volto aqui, tiro, enxagou, coloco na maciante, coloco a segunda remessa pra bater. E vou fazer outra coisa, eu sempre fico nessa rotatividade. Vou usar pra junção que eu faço pra limpar a área, porque é onde a limpa faz cocô e xixi. E pra limpar os banheiros, tá? Aqui tem água já no negocinho, né? Esqueci o nome. Aí eu coloco água sanitária. Sabão em pó. E desinfetante. Espera aí que eu pegar desinfetante. E desinfetante. Prontinho, essa misturinha que eu jogo no banheiro e na área fica cheirosinhos e limpo. Hora de lavar a louça. É a parte que eu tenho mais preguiça, porque eu gosto de lavar a louça, eu só não gosto de guardar a louça. Mas vamos lá, né? Que é a vida. Toda a gente pensa que lava uma coisa, vai pra tudo e cheio de louça. Thank you.
arrumar o quarto de visita, porque meu irmão vai chegar amanhã com a mulher dele. E aí vai dormir aqui com ela. Vou botar o lençol e deixar um coberto aqui. Do que eu tinha pra fazer, só falta agora tirar a roupa do sol e dobrar. Que é isso, eu vou fazer só mais tarde, né? Porque acabei de terminar. Fui pro banheiro, já tomei banho, lavei cabelo. Agora eu vou gravar um Se Arrume Comigo e daqui a pouco eu volto, tá? Pronto, agora eu vou arrumar minha bolsa, porque eu vou ter que trocar de bolsa, porque como eu de lá do shopping eu vou pro ensaio, então eu preciso levar uma roupa aí, senão não vai caber na minha bolsa de lado, né? Então eu vou trocar dessa bolsa pra essa bolsa de costa, que é menorzinha, que não é tão grande como a minha outra, né? Então vou fazer isso agora, depois vou tirar a roupa do sol e dobrar. Ai, correria, eu tô cansada já, gente. E o melhor é que são 9 horas da manhã, eu já fiz isso tudo, tá? Cheguei no shopping e fiquei imaginando, meu Deus do céu, uma distância que eu chegaria em 15 minutos de carro, que é da minha casa pra cá. Eu gastei mais de uma hora pra chegar aqui no shopping. Mas cheguei, vou comer que eu tô morrendo de fome. Quando eu chegar, minha comida eu mostro pra vocês. Aí eu tenho vergonha de gravar, tá, gente? Então. Mas vou gravar o que eu consegui. Chegou minha comida, pedi um combo do Bob's. Batata, refri e hambúrguer. Agora depois rodando no shopping. Quando eu cheguei aqui eu descobri que não era mais pra comprar o vestido, porque agora é outro, né? Como o vestido é... Sou demolete, né? Do casamento, então tem que ser todo mundo igual. Eu não arrumo dar fazer. Tá, segue a vida. Aí, fiquei rodando, entrei em todas as lojas. Entrei na loja Marisa. Aí quando eu ia sair, um homem passou por mim e disse: bom dia, moço bonito. Eu disse: bom dia. E continuei minha vida, né? Eu olhei pro homem, não, fui embora. Fui na Estúdio Z, fui na Riachuelo. Quando eu cheguei na Riachuelo, eu não tava na Riachuelo. Aí saí, né? O homem saiu também. Aí fui na Patricinha. A Patricinha é do lado da saída aqui no shopping. Aí quando eu cheguei na Patricinha, eu saí. Aí fiquei do lado de fora, menino, carro louco. Chegou quando eu saí, cheguei daquele bar que eu parei. Aí o homem disse assim: quer um sorvete? Mesmo homem. Aí eu disse: quero. Aí a gente voltou nos Chiquinhos. Ele pagou o sorvete, comprou um milkshake pra ele. Aí fui pra praça de alimentação. Quando eu cheguei na praça de alimentação, ele sentou numa mesa, eu sentei em outra. Quando eu olhei pra frente, menina, um amor de escola, tá, acredita? Quando eu tinha 15 anos, 10 anos atrás. Olha, perdi o ônibus. Nossa. Triste é perder o ônibus, ó. Tá. De escola, que quando eu, 10 anos atrás, tava na minha frente comendo com a mulher. Ai, eu passei o tempo todo rindo enquanto eu tomei sorvete, derreti o sorvete, me melei, melei a mesa. E foi isso. Estamos indo pra casa. Pro ensaio. Perdi o ônibus. Algumas horas depois cheguei em casa. Meu Deus, eu tô com muita dor. Sabe que é? A pessoa tá com dor do pescoço pra baixo, literalmente. Tô com muita dor, tenho roupa ali pra dobrar, mas não vou dobrar hoje. Vou dobrar amanhã, aproveitar e dobrar junto com as que ficaram no varal ainda. Ai, nem os tapetes eu coloquei, os tapetes que estavam ali, porque... Nossa, acabei de chegar, eu só tomei banho. Tô destruída, vesti uma roupinha aqui. Coloquei o celular pra carregar um pouco, esperar ele carregar um pouco. E vou me deitar, porque eu tô... Nossa senhora. Bom, demorou demais, eu fiquei em pé muito tempo. Tô cansada, misericórdia. Se acontecer algo a mais hoje, eu conto pra vocês aqui. Se não, até amanhã. Eu tava como? Destruída, né? Acabada. Pronta pra dormir. Aí do nada eu estou maquiada. E pronta pra sair. Ai, me convidaram pra ir pra uma resenha. Som ao vivo de forró. E um churrasquinho. E aí eu estou aqui pronta, esperando. Só falta colocar a saia, minha bolsa já arrumei. Já fiz a maquiagem, arrumei o cabelo, coloquei o body. Só não decidi que sandália eu vou ainda. Mas daqui a pouco tá na hora de eu ir. Vem me buscar aqui.
10 horas e agora são 9h15. Vou ver se eu gravo alguma coisa pra vocês, mas acho que não, porque eu não conheço ninguém que vai estar lá. Eu conheço uma pessoa, só que é quem me convidou, né? Mas o resto, quer dizer, eu acho, né? Quando chegar lá, a gente descobre a verdade. Tô eu aqui deitada, esperando. E a roupa aqui do meu lado, esperando. E a pessoa acordou 3h30 da manhã, né? 3 e pouco da manhã. E em vez de estar dormindo na hora dessa, eu tô saindo. E amanhã meus pais chegam, meu irmão que mora em Tarauacá chega. E eu tenho que estar como? Pleníssima, mas eu vou estar como? Dormindo, com certeza. Deus nos ajude, né? Mas vai dar tudo certo. Deixa eu contar tudo. Ai, gente, eu não consigo, sério mesmo, tô morrendo de rir nisso. A gente tava chegando já no aniversário, na resenha. Aí tinha um postilão. Foi mal. A gente caiu no tipo, eu só enfiei o pé, né? Então foi só de boa. Só enfiei um pé na lama e o outro na graxa, literalmente. E aí ele tava de branco. E mandar em casa pra tomar banho. Gente, não aguento. Eu juro, não aguento. Foi muito legal, tô rindo desde a hora que vai caindo. Oi, hoje é domingo. Ai, que pedido. Gente, dormi 3 horas, acordei 5h30 de praxe, né? Mas me recusei, aí tô falando agora com vocês 6h30. Mas vou voltar a dormir, porque, né? Eu acordei 3h30 ontem. Aí fui dormir 3 horas, quase 24 horas acordar. Eu tô morrendo de sono, mas eu tô esperando a mãe chegar, tem sinal dela. Mas vou cochilar, porque esse cochilo que a gente consegue acordar quando a mãe tá batendo no portão. É isso. Ai, levantei, tomei meu café, meio sem vontade nenhuma. Agora eu vou dobrar essa roupa aqui e guardar. Bora lá. Obrigado, né? Tá morrendo também.